E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui um vídeo tutorial de instalação, mas o download do GTA, deixa eu entender o nome aqui, aqui a abreviatura é o 542SA, que é o San Andreas. Eu não sei como pronunciar isso, mas eu vou colocar assim desse jeito no canal, não sei o nome disso aqui. GTA V 4 San Andreas, os dois, porque aqui é o significado do GTA V e 4, ó, os dois dentro do San Andreas Beta 3. Então eu já fiz o download, eu vou deixar os links que eu achar aí na descrição. Consegui dois tipos de link, um com o download do jogo completo, que eu fiz aqui até o download aqui, vou instalar com vocês, e mais dois links, que é o parte 1 e parte 2, para vocês fazerem separado aí, se caso for difícil vocês fazerem o download de um link só, porque o tamanho, ó, 8 GB e 400 MB, o tamanho. Então, ó, deixa eu tentar extrair aqui, ó. Aí eu já vamos fazer passo a passo para ver como que funciona. Inicialmente, a primeira vez quando eu instalei, eu encontrei algumas dificuldades para poder fazer abrir, mas aí foi. Então, ó, aqui é o completo de 8 GB, que eu vou deixar no primeiro link, tá? E só extrair, ó, extrair. Então você vai ter que ter 8 GB no PC, mais 8 GB para você extrair, vai dar uns 16, 17 GB, vai ter que estar livre aí no espaço do seu HD, vocês verifiquem. Então eu vou extrair, ó, rapidinho ele vai extraindo. E mais não sei quanto, mais 8 GB e pouco aí para o próprio jogo, que é a pasta do jogo, tá? Então, deixa eu ver, 16, uns 20, 25 GB você vai ter que ter no PC aí, né? Ou então você extrai, apaga a pasta, esvazia a lixeira para ganhar espaço aí no HD, tá? Então, vocês vejam, ou guarda, não sei. Então tá aí, ó, duas pastas aí, o total dá 16 GB. Aí ele vai extrair o jogo também, o jogo vai ser mais de 8 GB, então vai somar com isso aqui, tá? Ou você joga fora, ou guarda, tanto faz. Deixa eu ver quanto espaço eu tenho aqui no HD. Falando nisso, ele vai gravar dentro do C2 pontos. Quando vocês forem instalar, ó, eu tenho mais 30 e poucos gigas aqui, dá para instalar. Então, quando vocês instalar, deixa ele instalar do jeito que ele quer colocar, não onde ele quer, ó. Então vamos abrir a pasta. Se você pegar o download que está dividido em duas partes, um download vai vir com 3 arquivos e o outro download vai vir com os outros 3. Vocês, após fazer o download das duas partes, vocês peguem todos os arquivos e coloquem junto para ficar assim, ó, tá? Para ficar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 juntos em uma única pasta, igual está aqui no vídeo. Para este setup poder extrair de todas as pastas, tá? Se faltar uma, já era, não funciona. Então vamos lá. Setup aqui, ó, dois cliques. Tá tudo assim, estranhas letras, porque tá em russo, seria, né? Então, ó, setinha para frente para continuar. Vamos lá, passo a passo. Setinha para frente, continua aqui com aqui adiante, né? Não sei o que está escrito, mas vamos colocar adiante. Olha, repare que foi direto. Eu vou até cancelar aqui. Não me deu a opção de escolher a pasta e nem o local da instalação. Tá? Ó, eu vou de novo. Prestem atenção. Eu cancelei. Para frente e ó, não me deu. Então, ó, eu olho aqui, ó, C2 pontos, tá vendo? Então eu já sei que ele vai gravar lá na pasta C2 pontos dentro da pasta arquivos e programa. Pode deixar ele instalar, pode deixar, não se preocupem, tá? O importante é você ter espaço no HD, fiquem esperto com isso. Então eu vou deixar ele instalando, quando tiver no finalzinho eu volto para mostrar para vocês. Dá para me mexer aqui, ó, deixa eu ver se tá gravando. Tá. Dá pra me mexer aqui, ó, apertei aqui a janelinha do Windows aqui. Enquanto ele instala, ó, vamos lá na pasta, ó, janelinha do Windows, lá na pasta C2 pontos. Então aqui, ó, meu computador, C2 pontos aqui, que é a que eu renomei como Windows 7, arquivos de programas, abre aqui, ó, e olha ele aqui, ó, tá sendo instalado, ó. Vou até abrir, ó, tá vendo? Ó, tá instalando o áudio, o CLEO, e aqui vai ser instalado todos os arquivos, tá? Então ele vai instalando aí, ele tá dentro da pasta áudio, colocando os Beregnites aqui dentro. Pode deixar ele instalando aí, depois a gente volta. Bom, já sabemos a localização, né? Dentro da pasta arquivos. Vamos deixar aí, vamos acelerar. Posso pegar? Dá aqui um salgadinho. Não me leva meu salgadinho, não. Café com leite. Servidos. Bora. Ainda falta muito ainda. 1 hora depois. E já está chegando ao final aqui. Bacana que fica mostrando slides aqui de imagens do jogo real, né? Com o CJ, é claro. E partes do cenário aí, ó. Que nem isso aí, ó. Olha. E já era, ó. Setinha pra frente para finalizar. E fechar. Se caso vocês fizerem o download daquele que está dividido em duas partes. E quando você for lá no instalador aqui. E aparecer para você uma opção aqui, que eu lembro que aparece uma opção estranha, que eu já tentei várias vezes aqui, ó, ó, ele tá indo direto, não tá aparecendo. Mas se caso aparecer, clique sempre sim, como se fosse sim. Vocês vão ter que ter uma noção de selecionar a opção sim. O importante é ele instalar direto, sem você alterar nada. Faça a instalação tudo direto, como pede aí. Só ir clicando avançar, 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 até ele instalar. Então, ó, instalado aqui, cheio de trololó, não mexam em nada, não adicionem nada, não instalem nada, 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 ó. Como eu disse em outros vídeos, tem muito arquivo criptografado aqui bloqueado, ó. Esse aqui que é o padrão de GTA San Andreas está fechado, não tem bosta nenhuma aqui dentro, tá? Ó, se vocês forem abrir, não tem bosta nenhuma. A instalação das coisas não está aqui, estão aqui, ó, nesses arquivos aqui, ó, os veículos, carros, mapas, tudo que era para poder substituir, ó, extrair, ó, nem adianta você tentar abrir que não vai, é tudo bloqueado, vai dar um erro. Então não mexe em nada, tá? As texturas de olha, ó, tá vendo? Nem adianta tentar abrir que não vai, ele tenta abrir, mas fica vazio. Então, ó, tem aqui os efeitos que vem tudo padrão, você não precisa alterar nada, que já tá tudo bacaninha. Não mexa em nenhum ajuste, tá? Tem os script CLEO na pasta CLEO, ó, que vocês vão ver aqui, tá? Que são algumas funções de câmera, de controle aí do veículo, aí, ó. Tem aqui uma enhança de partícula do Júnior novo, ó. Esse aqui que eu tava falando no outro vídeo, ó, que tem uns efeitos de partícula que pode talvez chegar a substituir o overdose efeitos, que eu tava comentando no vídeo de demonstração de Liberty City, que é o mapa do GTA V. Então, ó, eu instalei aqui. Deixa eu ver se vai abrir de primeira. Porque eu tenho uma outra pasta de GTA que tá aqui no canto, aqui, ó. Eu só quero ver se ele vai abrir de primeira. Apareceu aqui, ó. Fastman, Limit Adjuster, aqui, ó, que eu não tinha visto. É porque a pasta tá bem na frente. Não vai me bugar as coisas aqui. Ih, já abriu. Ele foi de primeira, mas tem gente aqui quando vai abrir não abre, tá? Deixa eu sair. Ele abriu, apareceu o Fastman aqui. Aí, eita nós. Deixa eu fechar aqui. Aí, fechar tudo, pronto. Tá. Não tem nenhum jogo aberto. Então, às vezes quando você vai abrir, clicar aqui, ele não abre. Algumas pessoas indicaram isso, ó. Vem aqui na pasta documentos. No meu PC ele é assim, ó. Eu tenho um GTA aqui com o ENB Series, tá vendo? Eu tenho o ENB Series, então eu já instalei o ENB Series nesse jogo aqui diferente. O jogo GTA original, o jogo abre. Mas quando eu vou abrir um outro jogo que não tem o ENB Series instalado, ele não abre. o outro jogo. Só se eu pegar esse ENB Series que tá aqui nessa pasta e jogar aqui dentro, aí ele abre. Se caso você não quiser que abra com o ENB Series essa outra pasta, você vem no documentos, quer que ela abra normalmente sem nada, documentos, GTA User Files e remova esse primeiro arquivo aqui, ó, que é as configurações lá de resolução da tela, que está em Full HD, tudo. Então, vocês retirem e tentem iniciar o jogo que não está abrindo. Não importa qual jogo seja aí de GTA San Andreas, aí conversão do total ou não, não importa. Se ele começar a travar porque você colocou o ENB Series ou tirou o ENB Series, tenta remover esse arquivo aqui, aí vocês vão ter que refazer os ajustes tudo de novo lá que vocês fizeram ou não, tá? E aqui, ó, abre aqui o Limit Adjuster, certo? Então, ó, tá vendo que vem um código aqui embaixo? Quando vocês forem fazer a primeira vez aí abrir o jogo, ó, copiem esse código, eu vou fazer aqui agora, ó, seleciona, copiar, certo? Vem aqui, eu vou fechar, fecha, eita, que é pra não ficar aparecendo toda hora. Eu já copiei o código lá, deixa eu sair, volta aqui. Aí eu venho aqui, ó, nessa pastinha aqui de parâmetros de configuração do Fastman, tá vendo? Fastman 92, abre ela, rola até lá embaixo, pronto. Aqui, ó, deixa eu ver, porque eu não tô enxergando o mouse tá piscando. Cola, exatamente igual eu fiz aqui, ó, donação, janela de donação aqui, ó, para desativar, exatamente nesse mesmo local, vocês vão abrir no seu e cola. E o meu mouse aqui tá danou-se. Deixa eu ver se eu consigo salvar aqui o bicho. Pronto, salvou. Quando você for iniciar, toda vez que você for iniciar, não vai ficar abrindo aquela janela do Fastman, tá? Você pode iniciar o jogo aí, ó. Já abriu, ó. Já era. Aí, se caso de desregular a resolução, ó. Opções, deixa eu ver. Linguagem, espanhol. Eu vou voltar de novo o meu arquivo que já estava pronto, senão vou ter que configurar tudo. Mas se caso não ficar abrindo, vocês tentem remover esse arquivinho aqui, GTA_SA.7. Pra ver se abre aí, se caso não abriu de vocês aí, tá? Eu vou colocar ele de volta aqui, que eu já sei que eu já tenho até um... Aí. Pronto. Então vamos lá. Iniciou. Opções. Configuração de pantalha. Eu tenho um brilho aqui, eu vou aumentar no máximo pra gente poder enxergar, porque o Bandicam aí não grava muito com muita claridade, né? Ele escurece. Distância de bujado, que é a distância do horizonte, vocês diminuam, tá? E os efeitos visuais, você põe em médio ou baixo. O baixo vai desativar a grama e as sombras. Põe no médio, ele ativa a sombra e a grama, mas fica com um pouquinho de baixa qualidade. E a resolução aí do seu monitor. Limitador aqui de frames por segundo, tanto faz, né? Vocês escolham. E panorâmica sim, que é o que eu tô acostumado. Mip mapping sim, anti-aliasing não, tá bom. Iniciar. Nova partida, sempre nova partida, tá? E no meu caso aqui, no meu PC, eu não consigo recarregar o jogo para iniciar de novo. Quando eu tento recarregar, a tela fica meio escura, aí eu tenho que sair para poder recarregar. E olha só a imagem como o jogo inicia. O CJ ali embaixo ali no mapa ali, ó. Então, eu escolho. Eu estava em Liberty City ou Los Santos. Tanto faz. Vamos lá, Liberty City, lá, que é o que eu havia demonstrado. Tá? Tá muito claro. Nossa, tá bem claro aqui, hein? Vamos diminuir um bocado aqui. É, ele já vem com esse time seek aí dele. Então olha aí, ó, aparece um táxi, né? E o mapa carregando diretamente. Repare que foi direto, né? Não trava nem nada. O FPS aqui com ele desativado fica... No meu PC tá uns 50 FPS, normal. Sincronizado aqui. Então, mapa de Liberty City, as árvores não estão piscando, porque o que fazia as árvores piscar, quem viu meu vídeo anterior, era o ENB Series DirectX 2.0. Olha só como não tem um cenário carregando. Se você instalar e não ficar adicionando modificação, igual eu fiz, o jogo vai ficar perfeitamente, tá? No mapa tem aqui os ícones, mas esses ícones aqui, ó, deixa eu ver se tem casa. É só no mapa lá de GTA V lá, não tem casa. Eles colocaram, talvez seja uma referência para o pessoal que está desenvolvendo aqui a TC, para depois estar adicionando aí uns script CLEO, alguma coisa, ó. Olha o tanto de árvore, tá vendo que ela não pisca? Funciona perfeitamente. O cenário também não está demorando para carregar. Por isso que eu falei, não mexa em nada das configurações, nada nos parâmetros, deixa tudo direitinho. Distância do horizonte vocês diminuam para poder ver os prédios ao longe, igual eu demonstrei no vídeo lá. Ele tem uma mira, ó, Vou iniciar de novo aqui um novo jogo. O Bandicam parou de gravar porque eu baixei o Bandicam que não era registrado. Ele grava só 10 minutos, então ele parou de gravar. E eu já vou iniciar de novo aqui no mapa do GTA V, tá? Que eu tava demonstrando aí que tem a função de mira, que você aperta a mira igual do GTA V, tá? Então eu tô no mapa aqui do GTA V, ó. Você mira igual o GTA V, ó. E atira igual, isso aí já vem no mod, tá? Então, ó, o mapa do GTA V também carregando aqui, tá? Só que o mapa de GTA V ele tem bem mais coisas do que o do mapa de GTA 4. Ele é gigantesco, que eu vou demonstrar no próximo vídeo aí com o ENB Series DirectX 2.0, pra gente ver como é que fica. Então, com certeza vai ter locais aqui no mapa que vai demorar um pouco para carregar, ó. Que nem vocês estão vendo aí que tá com uma certa lerdeza para carregar, tá? Principalmente quando você estiver no centro, onde tem muitos prédios, porque os prédios tem muitas colisões 3D, muita estrutura 3D nos prédios. Os prédios não são simples igual do GTA San Andreas, né? Porque no GTA San Andreas os prédios são retos, quadrados e mais nada, e a textura. Aqui não, aqui os prédios tem janelas, tem estruturas 3D de canos, de mastro de bandeira, de tudo. Tem várias coisas num único prédio, então tem muita coisa para carregar, ó. Igual vocês vão vendo aí. Mas fora isso, ó, as estradas também vai ter alguns locais que pesam muito. Que nem eu tô indo lá pro centro lá. Vai ter locais que vai ficar meio que transparente, tá? Pode ser que demore, ó. Tá vendo que tá carregando? Isso porque eu coloquei a distância do horizonte no mínimo. Então vai carregar quando tiver bem em cima mesmo. A textura que não é a low poly aí, né? Que você vê ao longe. A textura que você vê real de perto. Até que não tá transparente aqui o cenário, ó. Olha, aqui, ó, transparente. Olha o tanto de coisa que tem que carregar, tá vendo? É muita estrutura, que nem esse outro prédio aqui em construção, ó. Tem muita estrutura 3D para carregar, ó. Esses prédios em construção, ó. Tá vendo? Mas nada que vai prejudicar aí, ó. Tá, olha, em comparação com Visa, isso aqui tá 10-0. Tá de 10-0, tá completaço. O mapa tá praticamente completa, comparando com o Visa. Olha lá, invisível. Então tem que esperar carregar, porque aqui é um mapa muito mais pesado do que o mapa do GTA 4, tá? Olha o tanto de objeto, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Aqui é uma construção. Então, com paciência já era. E é isso aí, galera. Não vou esticar mais não, para não Bandicam aí. Eu espero que tá já tem mais alguns minutos. E quem tiver mais links aí, diferente do que eu compartilhei, me manda aí que eu ponho na descrição para ajudar o pessoal. E se alguém também conseguir subir esses 8 aí, giga em alguma outra plataforma, por exemplo no MediaFire, ou no ForShare, ou no Mega, se alguém tiver aí links, para não deixar morrer esses links aí, porque esses links aí eu peguei de um canal do amigo aí. E ele até comentou que o pessoal aqui, os autores, estavam liberando esses downloads somente mediante a pagamento lá em dólar, lá tudo. E ele conseguiu pegar e liberar assim de graça, né? Então pode ser que os autores acabem cortando esse link que eu disponibilizei aí na descrição. Então vocês têm que ser rápido, façam download e se conseguir upar em outro local, me passa o link de download que eu ponho aí na descrição aí para ajudar o pessoal, tá? Para não deixar morrer, porque o negócio tá muito top. Tá bacana, apesar que demora demais para carregar aqui na parte aqui de GTA V, ele tá funcionando bem, não tá travando. E de vez em nunca o áudio do veículo pode ficar silencioso, somente o áudio do veículo, mas as rádios e tudo continua tocando. Isso é de vez em quando, de vez em nunca, muito mais, não é raro, né? Mas também é uma vez em outra. Tá? Então eu vou deixar aí, ó, o FPS não cai, mesmo ele estando carregando assim, ó. Claro que eles vão terminar isso aí, vão lá saber como é que eles vão fazer os ajustes dos limites, ó. As ruas transparentes que eu havia falado, ó. Tá vendo, né? Até que tá indo rápido o carregamento, eles demoravam pra caramba. Mas só ter paciência, ó. Campo de golfe, tudo aí do lado. E é isso aí, galera, beleza? Então, quem subir aí em alguma outra plataforma, me manda o link aí que eu ponho na descrição pra ajudar todo mundo. Aí uma mão lava a outra, né? E todo mundo pode se divertir aí. E eu vou trazendo sempre mais novidades que tiver aí. Beleza? Então, fui!